Oi, gente, tudo bem com vocês, pessoal? Eu espero muito que sim. Bom, gente, eu vim aqui fazer um videozinho rapidinho, dando uma dica para vocês como tirar sal da carne seca, tá, pessoal? Aqui eu tô com a carne seca, ela é dianteiro, tá? Friboi. E, gente, ela é assim, ó. E, pessoal, ela está com bastante sal e eu tô querendo fazer uma receitinha com ela. E eu quero tirar o sal dela. E, pessoal, eu vou mostrar pra vocês como que eu tiro o sal dessa carne, que fica perfeito. Ela fica no ponto no sal, tá? Ela não fica salgada. E, gente, e também depois que eu tirar o sal dela, eu vou mostrar pra vocês como que eu cozinho ela. E a ponto de deixar ela pra desfiar, tá, gente? Pra ela ficar bem molinha, pra ficar desfiada na panela de pressão, tá bom? Porque eu quero fazer uma receitinha com essa carne seca. E inclusive essa receitinha vai pro canal, mas é em outro vídeo. Eu quero fazer uma torta de repolho com carne seca e requeijão, que fica uma maravilha. Essa receita vai pro canal também, tá, pessoal? Só que é em outro vídeo, tá bom? Então vamos lá, vou mostrar pra vocês como é que eu tiro o sal dessa carne e depois como que eu cozinho ela a ponto dela ficar desfiando. Olha, gente, eu cortei ela, tá? Em pedaços menores. E vou colocar no fogo agora, tá, gente? Vou deixar levantar fervura. Quando ela levantar fervura, eu vou deixar ela, pessoal, em cerca de uns 3 minutinhos fervendo, tá? No fogo, pra poder ela sair mais o sal. E aí, gente, eu vou repetir isso por duas vezes. Vou deixar ela aqui, ela vai levantar a fervura. Quando ela der 3 minutos fervendo, eu retiro essa água e coloco uma outra água fria e retorno pro fogo. Vou deixar ela novamente 3 minutos fervendo e pronto. Já saiu o sal a ponto de ficar, ó, muito bom no ponto de já fazer a receitinha. E, pessoal, e depois que eu fizer isso, eu vou mostrar pra vocês também como é que eu vou cozinhar ela na panela de pressão, pra ela ficar o ponto de desfiar, tá bom? Gente, a carne, eu já tirei o sal dela, tá? Ela já tá aqui já prontinha pra mim botar ela na pressão. Aí eu coloquei um pouquinho de colorau, tá? E um pouquinho de tempero baiano, tá, pessoal? Só pra pegar uma corzinha e um gostinho. E já vou levar ela pra panela de pressão, tá? Vou botar aqui também uma folhinha de louro, peraí. Olha, gente, agora eu vou colocar água. E, pessoal, essa carne ela vai cozinhar em cerca de 25 minutos, tá? Pra ela ficar bem molinha, pra poder a gente só mesmo sacudir essa panela de pressão depois que ela tiver cozida e ela desfiar, tá, pessoal? É muito fácil. Ou então você passar o garfinho e ela desfiar. Então, gente, eu vou levar agora pro fogo. Eu coloquei aqui mais ou menos uma xícara de 200 ml, tá? Uma xícara e meia de 200 ml de água, tá bom? Olha, gente, já coloquei aqui, ó. Já tampei a panela. Agora eu vou deixar aqui 25 minutos. 25 minutos na pressão. Porque, gente, geralmente carne seca é muito duro, tá? Ela se vem muito dura. Aí eu vou deixar 25 minutos para poder ela ficar bem cozidinha, pessoal, bem cozidinha mesmo, tá? Gente, já cozinhou, ó. Pessoal, ela tá bem molinha, tá? Eu vou tirar ela aqui, vou colocar num pratinho para vocês verem. Olha, gente, tá bem, ó, desbagaçando. Agora eu vou só. Minha mão tá limpa, tá, pessoal? Eu vou só fazer assim, ó, com a mão. Ó, como é que ela fica. Desfiando, tá vendo? Ó. Eu vou desfiar ela todinha, pessoal, e já volto pra mostrar pra vocês. Eu tô segurando o celular. Olha aí, pessoal. Ó, só foi aquilo mesmo. Você pega, ó, desmancha com o garfo, com a mão. Ó, gente, fica super desfiadinho. Uma beleza, gente. Aqui agora é só você fazer a receitinha, né, que você quiser, né?
Tudo de bom. Aí, pessoal, é isso. Aí, gente, eu vou fazer uma receita, como eu já falei pra vocês, uma torta de... que vai repolho. Gente, fica uma delícia. Requeijão, tudo de bom. Essa receitinha vai estar aqui no canal, tá, pessoal? Eu acredito que depois dessa receita, dessa dica aqui que eu dei pra vocês, como fazer carne seca na panela de pressão, tá? Pra ficar bem desfiadinho, como tirar o sal dela, né? Por aí duas dicas, como fazer ela pra desfiar e como tirar o sal, né, gente? Da carne seca. Então é isso, gente. Gostou? Deixa aí o joinha de vocês. Compartilha o vídeo, tá, gente? Então é isso, meus amores. Beijinho da França e se inscreve no canal, vocês que não estão inscritos. Tchau, minha gente!